Cara, tá uma chuva. Me ferrei. Cara, me ferrei. Seja bem-vindo a mais um vídeo nesse canal. Vou mostrar pra vocês motos que você encontra. Olha aí, começa. Tô com guarda-chuva aqui na minha mão. Começa aqui, vai até o finalzão. Eu tô gravando aqui na Comparte de Curitiba, que é o maior leilão que tem no sul do país. E eu vou te mostrar quais são as motos que você encontra dentro do leilão. Eu não tenho o valor delas, tá? Algumas não foram nem catalogadas para depois serem leiloadas, classificadas. Aí elas vão ser leiloadas, tá? Então se você gostar, por exemplo, dá uma fuçada. Vou deixar aqui embaixo na descrição. Dá uma fuçada que você vai achar a moto que você quer, tá? Começa com as cilindradas altas. Vai na média, vai até o finalzão. Eu quero te mostrar o que você vai encontrar. Por exemplo, aqui, ó. Você vai vindo aqui, ó, mano. Você já vai pegar as bitelonas aqui, ó. BMW. Ó, que louca essa daqui. Bonita, né? 850. O que mais? Olha essa Tiger. Bonita essa Tiger, hein? Mesma coisa, vai ser leiloada, ó. 1200, mesma pegada. Então tem de financeira, tem de pequena monta, tem de média monta. Esse vídeo é para te mostrar exatamente quais são as motos que você encontra dentro de um pátio do leilão. Ó, BMW 1200 tem bastante. Cara, tem bastante. Começando a chover, ó. Se pingar na câmera aí, não liga não, tá? Eu tô tentando mostrar pra você mesmo debaixo de chuva, cara. Vou mostrar pra vocês aqui. A galera trabalhando lá. Olha aqui. Ó. Olha essa Kawasaki. Aí você vê isso aqui, por exemplo, ó. Uma batida aqui. O cara caiu. Bateu aqui, bateu aqui. Isso aqui, pra que a moto que tá segurada, é o suficiente pra uma pequena monta vir parar no pátio do leilão e ser leiloada. Então você vai ter que trocar o tanque, né? E arrumar aqui. Nem precisa, tá? Se você não tiver com grana o suficiente, pinta, mas troca o tanque. Tranquilo, cara. Moto de seguradora tá aqui, ó. Olha as bitelonas que você acha, ó. Bonito. Olha essas aqui. BMW, GS também. Ok. Vai vendo, vai vendo. Ó, e tem umas batidonas, cara. Entendeu? Vai pra média monta. Mesma pegada. Olha essa daqui. Olha o que você encontra. Tem essa. Nossa, Suzuki. Mais antigona, bonita, né? Mais Suzuki, Suzuki. Bom, isso aqui provavelmente é uma sucata. Com a média monta, eu não tô batendo martelo, né? Provavelmente é o que vai ser. Caraca, mano. Tá difícil aqui. Tô tentando gravar pra vocês debaixo da chuva. Mas vamos tentar aqui, ó. Suzuki, Suzuki. Mostrando aqui. Ah, tá difícil de andar aqui com essa chuva, hein? Caraca. Olha aí. Tá difícil de mostrar, hein? Ó, se liga, gosta? E aí, curte ou não curte? Deixa um like nesse vídeo aí se você curte. Ó, MT-03 também. Bateu de frente aqui. Mesma pegada aqui. Ó, essa BM zona, que louca. Bonita, hein? Olha. Às vezes uma moto dessa aqui, uma pequena monta, cara, você paga bem, se diverte ou põe pra vender. Sei lá. Faça a sua vontade. Cara, tô gravando debaixo de chuva aqui pra vocês. Eu nunca gravei debaixo de chuva. Ó. É Hayabusa isso aqui? Não, mas Red. Ó, que bonitão. Mesma pegada, ó. Aí você que gosta de moto dessa pegada aqui, ó. Aí você pega uma dessa aqui. Não tá batida, não. É, não tá batida. Talvez financeira. Ó, você pega uma mais antigona também. É a mesma coisa. Vai vendo as naves. Tudo molhado aqui, gente. Ó, ninjona. Mesma pegada. Tudo isso aqui, cara, ó, uma infinidade. A gente veio lá de trás, ó. Tá vendo? A gente veio lá de trás. Ó a chuva que tá caindo aqui. E veio pra cá. Cara, é uma infinidade. Olha que eu vou mostrar ali depois pra vocês. Aquele Chrysler, hein? Outro vídeo, tá vendo? Então tudo isso é que você encontra dentro do pátio do leilão. É uma infinidade, cara, de moto, cara, que não acaba mais. Tá vendo? Meu, é muita, mas muita moto. Você se ligou onde eu tô gravando? Ó, tá vendo? Cara, tá uma chuva. Mas tá... Me ferrei. Cara, me ferrei. Legal. Não, não me ferrei não, tá pensando. Vamos, né? Vamos continuar. Ó, se liga, já mostrei nesse vídeo, aliás, já mostrei nesse canal aqui vários vídeos de carros, de SUV, de picape. Se você curte, continua nesse canal aqui, ó. Eu vou tomar um raio na cabeça aqui daqui a pouco. Olha lá, a Bros. Brosinha pra trabalho, cara. Eu não vou conseguir montar nela, tá tudo molhado agora, tá? Tô segurando o guarda-chuva. Próximo para trabalho. Acho que é a maior parte para trabalho, né? Ó, aí você encontra Interona e você encontra também a Fazer. Mais sucatona que você encontra, ó, aqui, ó. São as mais soca. Olha, essa aqui é antigaça, hein?
não é? Curte? Legal, né? Isso que é legal no leilão, você vem fuçando, você vai andando, cara, você vai encontrando, olha o que tem de carro pra lá, ó, tô no meio da rua aqui, ó, pra você ter uma ideia, ó, olha o que tem de carro pra cá, carro pra lá, ó, pra onde você vai tem carro, pra você ter uma ideia, cabem 6 mil carros aqui, tem 4 mil atualmente, tá? Ó lá, olha essa daqui, gosta essa Yamaha, Fazer, bonitinha, hein? Cara, ela tá inteirona essa daqui, hein? Dá uma amassada aqui nessa lateral. É. Deu uma amassada nessa lateral. Vou continuar andando aqui. Olha lá. Ninja também. Ninjinha tá aparecendo. Olha lá. Bateu. Às vezes uma batidinha simples. Claro, peça nessa moto não vai ser barata, mas uma batidinha simples é o suficiente pra vir parar no leilão. Olha essa daqui, tá toda mexida. Essa MT-03, a Yamaha. Cara, tá bonita, hein? Olha lá, você viu? Aparentemente não tem nada, mas você olha aqui, tá torto lá, batidona. Acho que ela caiu essa aqui, vamos ver. Provavelmente. Vamos andando aqui, o que mais que você encontra? Caraca, mano, eu vou sair voando. Vou sair voando. Ó, ó a situação, velho. Só pra você... Vou ter que limpar. Só pra você ver os bastidores. Olha a situação que eu faço pra mostrar pra você. Caraca, tá foda, mano, tá foda. Você entendeu o que eu tô... Ó, o grande lance, velho. Acho que é glamour, cara. Acho que é a vida é andar de BMW, Land Rover, não é nada, cara. É mostrar uns BOzinhos pra vocês também. Vou mostrar mais aqui, ó. Ó, Kaczynski, cara. Ô, puta que pariu. Esse vídeo vai ser mais briga com guarda-chuva do que mostrando moto pra vocês. Ó lá. Ah, já sei, peguei a manha, peguei a manha. Mostra aqui, ó, vai vendo aí. Vou andando, eu vou andando e vou te mostrando. Ah, deixa um like, vai, merece, vai, gente. Tô pegando chuva pra vocês. Merece um likezão aqui, vai. Olha lá, mais carro também, carro hatch. Pra cá. Mais motoca. Ó, essas aqui são de menor cilindrada, tá? É a mesma coisa. Tudo que eu tô mostrando aqui, tudo que eu tô mostrando aqui, você encontra no site da Copart. Algumas já vão ser leiloadas, por exemplo, semana que vem. Outras vão demorar uma semana pra ir pra leilão. É indo fuçar, cara. Fuçar, fuçar, que você dá uma procurada. Vai que você acha uma coisa legal. E desde que você sabe o que você tá fazendo, você vai encontrar um bom negócio aqui no meio de todas. Por exemplo, você vê no meio de umas batidinhas aqui, você encontra ali, ó, tá vendo essa zona aqui? Na frente do Audi? Zero quilômetro. Então, moto que teve uma avaria no transporte. Cara, moto zero quilômetro, mesma pegada. Vem parar no leilão, aí qualquer pessoa pode comprar. Enquanto não chegar lá, vou mostrando aqui, cara. Tá muita chuva. Não tem ideia, tá chovendo pra caramba, velho. Ó lá. Essas aqui é mais sucatona, tá? Mais pra frente. Deixa eu mostrar desse lado aqui, ó. Ó, meu, é uma infinidade de moto que não acaba mais, tá vendo? É muita, mas muita moto, muita moto. E moto sai muito no leilão, hein? Caraca, sai muito no leilão. Mas tá vendo só, tá chovendo pra caramba, queria mostrar mais, mas infelizmente não vou conseguir. Se você gostou desse vídeo, meu amigo, deixa um like, se inscreve nesse canal. Tamo junto. Tchau.